é que Duda tá comendo? O quê? Ovo. Ovo? Duda gosta de comer ovo, é? Assim vai derrubar. Eita, que coisa mais linda! Muito bem. Dá um pouquinho de água. Eita, que tosse. Não, pega no copo direito. Ei! Eita, caiu tudo. Deixa, come o restinho que tá no prato. Deixa o da roupa, depois a mamãe limpa. Solta um beijo. Solta um beijo. Não é foto não, mamãe tá filmando.